Uma pessoa que é artista significa que ela é uma pessoa evoluída? Óbvio que não, né? Na verdade, assim, isso é legal, é importante da gente ressaltar. Por quê? Significa que algumas crenças, aquela pessoa que desenvolveu a sua carreira como artista, ela resolveu. Algumas crenças, aquela pessoa resolveu. Quer dizer que uma pessoa que é artista, ela superou todas essas crenças negativas sobre arte? Quantos e quantos e quantos inúmeros artistas a gente não vê se quebrar? Porque se perde num drama de alguma crença que essa pessoa tinha. E de repente se perde e resolve se envolver com droga de uma forma, né? Tipo, vai e se perde por aí. Ou fica uma pessoa muito excêntrica, intratável e arrogante. Ou, enfim, as estruturas das crenças, elas são estruturas que elas constantemente elas precisam ser revistas e elas entram em xeque na nossa vida, hora ou outra. Então, isso faz parte da evolução, isso faz parte da própria evolução. E essa também, essa percepção também é uma coisa que gera crenças. Por quê? Você imagina isso, fala assim, bom, falando das crenças, certo? Tem artista doido, daí tem artista drogado, aí tem artista pobre, aí tem artista arrogante, tem artista que não consegue ter uma vida, por exemplo, uma vida amorosa. Aí tem, olha quanta coisa, né? Fica, começa a virar um montante. E aí, dentro da sua própria crença, você fala assim, ai, eu até queria ser artista, mas isso tudo aí, esse pacote, eu não quero, não. A gente não tem tanto controle assim de tudo o que está acontecendo. O que você pode fazer por isso é buscar tomar consciência sobre as suas tendências e as suas crenças. A gente precisa realmente de muita delicadeza. Vou citar Pavitra novamente. A delicadeza é precisão. Ou seja, você ser delicado é você ser preciso.